estou conversando com o Dr. José Eduardo Rebouças e nós estamos falando de um tema muito interessante, que é sobre benefícios fiscais no agronegócio. Dr. José Eduardo Rebouças, tem muita empresa, principalmente laticínios, empresas que processam soja, celulose, como o senhor já falou, que trabalham com processamento de milho. Tem muita empresa com problema na receita, não tem? Problema na receita não, ela tem problema para receber o dinheiro da receita, né? Outro dia o Roberto Gianetti da Fonseca falou que existe 10 bilhões de valores em incentivo de exportação que a receita não restitui e o empresariado não sabe como fazê-lo, né? O legislador criou uma legislação toda no sentido de dar incentivos à exportação. E chamou a Receita para que a Receita averigue se essas solicitações têm realmente fundamentos. A Receita se confundiu um pouco culturalmente, achando que não é só para ver se ele tem direito ou não. A Receita, às vezes, procura tirar o direito do contribuinte, principalmente no agronegócio. Nós vamos aqui enumerar, por exemplo, o que o industrial, por exemplo, da celulose, né? Ele investe, ele gasta dinheiro com a produção das árvores e aí a Receita diz que isso não é uma operação industrial. Como não é? Nós temos lei que diz isso, não é? Uhum. Então, veja, ele, assim como uma indústria de plástico, ele vem o plástico lá do petróleo, né? E se a Petrobras produzir plástico, ela vai ter esse direito de utilizar na prospecção do petróleo. Assim é o agronegócio, né? Não tem como afastar o custo da floresta na atividade do agroindustrial. Então, o nosso escritório tem tido relativamente sucesso, mas é um problema, porque a empresa às vezes bota isso no seu benefício da operação em si, lá no final tem prejuízo, porque quando chega na hora da receita pagar, a receita não paga, esses valores não são corrigidos, a receita alega que não tem funcionários para fazê-lo, mas porém a receita tem um sistema chamado SCC, Sistema de Controle de Crédito, que é capaz de analisar todos os pedidos de ressarcimento e restituição em menos de 30 dias, assim como ela o faz na declaração do imposto de renda. E o que as empresas devem fazer nesse caso? Uma empresa que tem dinheiro para receber? A empresa deve procurar um escritório especializado com experiência, tem que analisar mesmo, porque a empresa tem que procurar alguma coisa que lhe traga benefício e não lhe traga um problema no futuro, tem que tratar a coisa legalmente e ela consegue receber. Tem que fazer um mandato de segurança primeiramente para que a Receita analise o processo. Esse mandato tem que fazer com muito cuidado para que o análise do processo não vire um problema judicial. É isso que eu ia perguntar para o senhor. Certo, então isso tem que ser feito por escritórios que têm experiência, isso é fundamental. Depois acompanhar a fiscalização. Vou sempre insistir que tem que ser uma operação legal, gente. A Lava Jato está aí para ensinar a sociedade, né? Então, e depois do crédito homologado, as empresas hoje estão com muitos créditos homologados, só que não conseguem receber. Nós temos hoje que fazer uma nova ação para poder receber esses valores. Mas é direito e tem como receber. É direito e tem como receber. Tá ok. Bom, doutor José Eduardo Rebouças, muito obrigado pela participação do senhor no nosso programa. Eu acho que deu para dar pelo menos uma visão geral. E se alguém quiser pegar mais algumas informações, basta mandar um e-mail para o doutor José Eduardo através do leal@reboucasbrasil.com.br ou então entrar no site www.reboucas, quer dizer, Rebouças, sem o cedilha, brasil.com.br. É isso mesmo?
É isso mesmo. Muito obrigado pela oportunidade. Estamos à disposição para quem necessitar de alguma informação. Tá, obrigado, senhores. E o agronegócio chegou ao fim. Mais informações, entre no nosso site www.tvagro.com.br. E eu termino o programa de hoje com a seguinte mensagem. Um homem que nunca muda de opinião, uma vez de demonstrar a qualidade da sua opinião, demonstra a pouca qualidade da sua mente. Um grande abraço, bom dia e até o próximo programa. TV Serra Dourada Goiânia. O seu almoço fica muito mais agradável segunda a sábado no Jornal do Meio-Dia. A seguir, Jornal do SBT Manhã, Continuação e Carrossel Animado.